Tanto eu quanto a Jade fomos infectados, e Rice fez a gente lutar por Antizina. Ela deixou tudo pra mim. Ela sacrificou a própria vida. E quando se transformou, eu tive que acabar com o sofrimento dela. Meu Deus. Primeiro Raheem, agora a Jade. Rice vai pagar por tudo isso. Dr. Camden, é o Crane, na escuta. Crane, como está seu progresso? Encontrou a Jade? Bem, sim, encontrei ela. Recuperei as amostras de tecido. Vou levar até você, mas primeiro preciso resolver uma coisa. Ok, Crane, mas lembre-se que o tempo é essencial. Eu sei, doutor. Estou prestes a arranjar mais tempo pra gente. Mantenha o contato. E aí, gurizada, aqui é o Pampa, e mais um gameplay, mais um episódio de Dying Light. Este é o 55º episódio, episódio 55, e já peço de antemão pra vocês que não esqueçam de clicar no gostei, porque estamos nos aproximando do fim desta série, e a ajuda de vocês com isso é muito grande, isso me ajuda bastante. Então, dois segundinhos, vocês clicam no gostei. Estou pedindo agora para que vocês não esqueçam, certo? Muito obrigado. Então, hoje vamos continuar a história principal do jogo, certo? Relembrando aqui, nas missões, a gente continua naquela missão do museu, né? E agora nós temos que nos encontrar com a Troy. Beleza. Onde está a Troy? A Troy está lá na Torre dos Brasas, 393 metros daqui. E vamos ver como é que a gente vai chegar lá. É aqui, ó. Ó, tá vendo? A viagem rápida para a Torre do Brecken é aqui. Ah, tem uma estradinha aqui que leva até o museu, ó. A gente pode passar por aqui. Beleza. Vamos seguir essa estradinha, então. Vamos ver o que, que nos aguarda aqui no caminho. Por enquanto, nada de muito... Não vou nem batalhar com esses zumbis aí, não vale a pena. Vamos eliminar esse aqui que tá se fugindo de morto. Não, tá morto mesmo. Então, me dá aí teus 9 real que tu tem. Não vai pegar fogo? Pegou. Nossa, outro ali morreu. Nossa, tem uma galera aqui. Seguinte, vamos parar de brincar com esses zumbis aí, vambora. Vamos dar um saltinho que a gente usa o próprio zumbi para matar ele dessa maneira. Temos aqui o mar. Tem aqui um capacete, devia ser daquele carinha. Oi! O que que houve? Veio com tanta vontade e morreu. Não, ainda... Nossa, ainda posso finalizar sem a cabeça. Tem aqui malas, a galera tava tentando ir embora, mas não deu tempo. Tem cachorro quente? Não. Tá, vamos seguir a estradinha aqui. Esse aqui era o caminho que levava pro museu, né? Ok. Tem aqui um negócio que é pra soltar uns lixos, que é pra soltar dali. De boa. Toma na perna. Eu podia ligar a lanterna, né? Pra gente ver melhor esses caras. Olha. Vou te dar um golpezinho agora. Toma, ajoelhada na cara. Tá, vambora. Não vai levantar. Nossa. Olha, ainda fica tentando bater. Eles acertam a gente assim. Peça de metal. Usarei a camuflagem. Like a ninja. Olha, tem um carro aqui. Vamos sacanear os caras. Vamos ver o que acontece com os caras. Ah, o cara vai subir. Sobe, meu filho, que tu vai para a lua. Nossa. Olha lá, cuspidores, hein? Acertei o headshot no cara? Incrível. Ih, tem um demolidor aqui. Bem onde eu tenho que passar. Dá pra passar aqui? Olha, tem outro cara ali, ó. Tomou outro headshot, beleza. Bom, o negócio é o seguinte. Vamos batalhar com o demolidor, por que não? Só pelo prazer da treta. Ah, vem vindo um carinha ali, meu.
Deixa eu ver se eu uso aquele cara pra dar dano no demolidor. Não sei se deu dano nele. Ah, tu tá bem aqui. Ah, meu Deus, ele me bateu na porta. Ah, não, aí é sacanagem. Sai dessa porta aí. Já morreu? Ah, ele tomou dano do cara. Beleza. Vamos ver o que tu tinha. 406 real, cara. O cara tinha a grana. Tá, já acabamos com o demolidor. Vamos seguir a nossa viagem aqui. Tá aqui os dois caras que estavam camperando. Ó, que eu dei headshot. 52 real. Vamos pular aqui, ó. Tipo uma lebre. Um coelho. Ah, tu tinha aqui uma bolsa também, né? Ah, o cara tá cheio das bolsas e malas aqui. O que, que eu vi aqui? É uma outra bolsa. Uma machadinha arco-íris. Mas cinza. Não deve ter muito dano. É aqui a Torre dos Brasas já. Ok. Toma, sai fora. O que, que tá acontecendo? Aquele cara ali... Aquele cara é do bem. Ajudarei ele. O cara morreu? Cadê o cara? Eu matei o cara sem querer, nem vi no meio da treta. O corpo do cara não tá aqui. Cadê o corpo do cara, meu? Era um cara do Rise? Não, isso aqui é zumbi. Ah, tá aqui o cara, ó. Eu matei o cara sem querer. Bom. Sinto muito. Deixa eu pegar as coisas desse cara. Esse é um redentor. Será que dá pra você erguer de uma vez? Eu preciso dos supressores. Toma. Esse chutezinho, ó. Tu perdeu a perna nesse chute. Só isso. Eu quero essa espada aí. Beleza. Muito obrigado. Tá. Seguinte. Deixa eu ver como é que a gente vai subir aqui. Tá. Deixa eu usar o gancho. Tá, deixa eu usar o gancho e daí a gente sobe aqui, ó. Beleza. Agora aqui a gente começa a escalada. Vamos passar na lojinha antes pra liberar dessas coisas que eu peguei. Por aqui estamos na lojinha. Pra quem comentou se eu ia falar com esse guri aqui pra fazer a missão dele, só que é uma missão de correria, uma missão de parkour. A gente pode fazer depois, tá? Vamos fazer as outras coisas mais importantes antes. Não se preocupem que essa série ainda, apesar do jogo estar próximo do fim, ainda vai ter bastante vídeo. Vamos ver... vamos vender tudo aqui. Vamos vender os negócios que eu peguei do cara aqui, ó. Essa espada aqui não interessa e essa machadinha, nossa... Tô com dificuldade pra dizer machadinha, aí eu tô perdido, né? Tem um rifle aqui... É a mesma coisa que o meu, não vale a pena. Ah, eu quero comprar munição, cara. Munição... Munição para rifle. Nunca se sabe o que eu vou ter que fazer, né? Então é melhor eu comprar munição. Beleza. Que horas são? Deixa eu ver. Ah, 8h56. Não é nem 9 horas da manhã, eu não vou fazer passar o dia. Se bem que eu posso... Ah, que se dane, eu tenho um 64 kit médico. É difícil decidir mesmo, mas eu vou usar um kit médico. Pronto. Tem um montão de kit médico por aqui que eu quero. Vamos falar com a Troy. Aqui tá o Michael. Cadê a Troy? Não tá aqui? Onde é que tá a Troy? Ah, eu vim pra Torre dos Brasas, ela não tava aqui. Ah, é verdade, ela falou pra eu encontrar ela em outro lugar. Bom, que seja. Vamos pra lá, então. É lá, ó. Que seja, vamos embora. Dá licença que eu tô com pressa, que eu quero me encontrar com a Troy. Partiu! Nossa. Vamos, parkour insano.
Ui, errei o salto. Aonde? Olha, eu rolei de cima do negócio pra cá. Ok. Ah, é lá naquela torrezinha? Ok. Ah, dá licença. Vamos ligar aí pra chamar a atenção dos caras. E o negócio tem que ser rápido agora. Por que que eu não consegui ir ali? Tá querendo me alcançar? Como é que eu vou subir? É ali. Toma então. Tava com vontade, então ganhou o que tu queria. Consigo andar por cima disso aqui? Não. Eu ouvi um histérico. Tava aqui embaixo. Como é que a gente mata esse histérico? Cadê? Cadê o histérico que eu ouvi? Lá tá ele, ó. Deixa eu matar esses zumbis antes, senão eles não vão deixar eu matar o histérico. Pronto. Aí está o histérico. Ele não tem nada, né? Se eu chegasse perto dele, ele ia meter uma gritaria e atrair 1 milhão de zumbis pra cá. Tá, deixa eu mudar aqui de novo pro gancho e vamos ver como é que a gente vai subir lá. Como que a gente sobe aqui, meu? Aí. Ei, camarada, por aqui. Tá, se eu conseguisse entrar, o que que tu tem aí pra negociar? Ah, tu não tem nada de bom, cara. Eu queria uma arma laranja. Quero mudar minhas armas, mas os caras não vendem arma laranja nunca. Deixa eu ver o que que... Não tem nada pra gente vender. Tá, não tem nada aí pra negociar. Que isso? Tem um buraco aqui, meu. Deixa eu dar uma olhada nisso aqui. Olha, vai descendo isso aqui. Bom, sei lá. Vamos subir porque a Troy tá pra cima, ó. Tá ali. Dá pra subir por aqui? Não, tem que ser por fora ali. Ah, onde é que eu tô indo, meu? Aqui, ó. É por fora aqui que nós temos que subir. Ok. Saltei na escadinha. Ah, lá tá ela. Tá observando aí o que, Troy? E aí, o que eu tenho que fazer? Pegue esse amplificador. Você tem que instalar ele no lugar mais alto possível. Essa vai ser nossa melhor chance de atravessar a barreira de comunicação. Beleza, deixa eu adivinhar. Tenho que ir até aquela antena gigante na periferia da cidade. O jeito mais rápido é usar os esgotos. Sev vai ter que guiar por rádio. Então, entre em contato com ele quando chegar do outro lado. E Crane, quando instalar o amplificador, ajuste a frequência correta no seu rádio e o mundo inteiro vai te ouvir. Vamos torcer por isso. Até breve, Troy. Ah, que bom. Aí eu posso cantar e tentar a minha carreira musical. Ok. Pra onde? Pra lá? Bom, vamos pelos esgotos. Vou encontrar o Savi. Use os esgotos para chegar à torre de rádio. Beleza. A caminho. Aonde que é? Lá. Dei um mega salto aqui. Oh, nem precisou rolar. Tem ali um demolidor. Tem que cuidar pra ver se não vai ter os suicidas. Vamos fazer esses caras explodir. Nossa, os outros ali não explodiram. Então, vazei. Vazei que eu tenho que achar esse negócio aí. Vamos aqui pelas ruas de Haran. Pô, oh, acho que alguém aqui foi eletrocutado, só tá as cinzas. Eu tenho que daqui a pouco... Ó, oh, vai vomitar, que horror. Que isso? Tá chovendo zumbi aqui.
já estão mortos. Tem aqui uma água saindo, mas não é aqui. Onde que é isso, cara? Bom, não adianta eu ir por cima, porque os esgotos certamente... Olha, eu vou consertar. Vamos ver se vai usar... Vai usar conserto. Eu tô com 5 consertos. Ah, agora usou. Tem um bruto aqui. Esse aqui, só com a machadinha arco-íris, eu já acabo com ele. 2 golpes. Beleza. Antes de terminar o modo história, eu vou fazer um desafio de atravessar o centro de Hara durante a noite. E de um... Ah, tu é bom, hein? Foi, por alguns segundos. Atravessar, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vamos supor... Eu vou ver quais são os... Por exemplo, daqui, ó, dessa zona de segurança até... Sei lá, essa zona de segurança, ou essa. Sei lá, a gente faz um desafio de atravessar de um... Oh, tem uma zona de segurança ali que eu não liberei ainda. A gente faz um desafio de atravessar de uma zona de segurança a outra durante a noite. E vamos ver se eu consigo atravessar sem morrer, ou quantas vezes eu vou morrer. Porque eu não fiz episódio na noite ainda no centro de Haran, né? Então... Faremos isso como brincadeira. Com os voláteis. Ok. Talvez no próximo episódio, eu não sei. Eu não sei porque eu tô gravando aqui e eu não sei quanto tempo vai levar essa missão. Dependendo, eu vou fazer o que eu já fiz em outras vezes, de cortar e dividir a missão em 2 ou 3 episódios, certo? É aqui embaixo o negócio. Tem casu aqui. Tá, tem o banheiro. Vamos entrar pelo vaso? Não. Vocês vêm atrás mesmo, né? Olha, o cara sobreviveu ainda. Olha, estão se atirando. Nossa, eliminei a zumbi, derrubei o outro. Tá, deixa eu me pensar. Pra onde que é isso? Por aqui não é, cara. Tem que ser por cima ainda. Vamos eliminando os caras. Não, mas... É por aqui, cara. Ah, é aqui por baixo, ó. Pulei! Morri. Era alto demais. Que droga, cara. Tá. Também, eu fui meio suicida demais ali, né? Era muito alto. Eu... Pulei e tentei... Olha, eu tô na universidade? Não. Eu tô lá na galera do... Como é que é o nome desse cara aqui mesmo? Sei lá. Tô naquela galerinha lá das outras missões. Deixa eu me ver. Agora, é o... Isso aqui é o ponto de... Dá pra gente vir por aqui? Eu devia ter usado o gancho pra descer ali. Tentei fazer uma coisa suicida demais. Ai, meu Deus. Escala, meu. Não, não, era muito alto pra fazer o tic-tac. É lá, ó. Só que eu não vou me atirar de novo, que nem eu fiz. Devia ter feito isso, ó. Toma. Trolei a viral. Tá, agora vamos pensar como é que nós vamos descer. Você não vai roubar a nossa antizina. Acabem com ele. Mas que ousado. Ah, não. Eu não tenho... Toma. Não devia... Olha, perdeu a cabeça e o braço ao mesmo tempo. Cortou só o braço, já faleceu. Não, não, não. Nossa. Pensei que eu ia morrer de novo. Pô, eu não devia ter morrido dessa altura aqui, só que eu pulei. E eu rolei ainda.
Tá, agora... Oh, não é aqui, cara. Tá dizendo agora que é em cima. Pô, qual é? Tá complicado achar isso, hein? Ah, o cara me bombardeou ainda. Tem que ser por aqui, cara. Olha. Eu ouvi bem. Era um suicida? Era e se matou. Ah, não. Ali. Te defende de uma escopeta. Olha, o cara não morre com um tiro de escopeta. Você não vai sobreviver uma semana. Pronto, finalmente estourei a tua cabeça, né? Tá difícil. Tá, agora onde que é a entrada? Cara, eu já tive aqui. Tá dizendo ainda que é embaixo, cara. Mas onde? Ah, aqui, ó. Pô, não tinha visto essa portinha aqui, cara. Ah, agora sim. Quem é que... Vocês tentaram abrir? Olha que eu tenho, eu mando chumbo em vocês, hein. Desce mais aqui ainda, ok. Vamos arrombar isso aqui, por que não? Olha, um taco de beisebol mortal. E um incremento de arma verde. Ué, ficou triste? Quem é que tá triste aqui? Ali, ó. Ficou triste. Vem cá então comigo. Aqui, ó. Pronto. Acabei com a tua tristeza. Nossa, acabei com os braços dela também. Olha os caras mexendo na porta. Ah, eu não vou abrir pra vocês, mano. Vou fazer o seguinte com vocês. Deixa eu ver aqui. Cadê o cara? Eu quero acertar no tanque de gás do cara. Tá difícil. Tá difícil ver. Tá difícil enxergar qualquer coisa ali. Vem pra cá, meu. Tá, vambora. Não vou ficar trolando esses zumbis aí. Vamos ver o que, que nós temos aqui. Bom, certeza que esse vídeo vai ficar longo e eu vou cortar em partes, tá? Então... compreendam que não dá pra gente fazer um vídeo tão longo. Diz que é... ali. Mas eu sempre posso dar uma olhada no que nós temos aqui. Diz que é ali em cima, né? Mas vamos dar uma explorada. O que nós temos aqui? Ah, tinha essa entrada aqui também, ó. Ok, gurizada, vamos ficar por aqui então nesse episódio, né? Porque a gravação total ficou com 1h30. Então é óbvio que eu vou ter que cortar em várias partes esse vídeo, certo? Se gostaram, não deixem de clicar no gostei, que ajuda na divulgação do canal. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Um grande abraço a todos, tudo de bom. E até o próximo vídeo, gurizada.